Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu estou numa área de floresta, vim sondar essa área, se é uma área viável para aulas de campo e para pesquisas com fauna. E também vim conhecer aqui esse lugar, porque talvez role de fazer pernoite aqui. Vamos vir dar uma volta aqui nas trilhas que tem aqui, justamente para poder ver a viabilidade disso. Como eu vou passar uma parte do dia aqui, trouxe material para poder fazer um almoço aqui na mata. E você vai acompanhar essa minha atividade. Vem comigo. Um agrupamento aqui de taturanas. Não, não gosto, mas eu não posso basear em critérios pessoais de gosto para deixar de mostrar para vocês isso. Uma desgarrada aqui embaixo. Nossa. A coisinha fofa que você está vendo aí é uma podália. Podália é um tipo de lagarta, uma larva, a fase larval de uma mariposa, e que tem esses pelos compridos e bonitões. Então é uma lagarta com esses pelos aqui. Ela também é popularmente chamada de carneirinho ou lagarta cachorrinho. Mas não se enganem não, porque diferente de um cachorrinho, eu tenho pelos aqui que causam queimadura, causam uma urticância extrema. Então ela pode ser bonitinha como for, mas tem um sistema defensivo bem forte. Bom, já é meio-dia, então achei um lugar aqui, parei. E agora eu vou preparar um almocinho para poder repor a energia. Poderia ter trazido alguma coisa pronta, mas aí não ia ter graça. Se parte da curtição é justamente preparar aqui a refeição. Você vem comigo, vamos nessa. Simon, quem te viu, quem te vê, hein, Simon? Cara, um dia desse fazendo abrigo natural com canivete, meu irmão. Dormindo em abrigo natural. Brigando com jacaré. Hoje tá fazendo champignon. Ô, sei não, viu? Esses caras ficam velhos, rapaz. Thank you.
Olha aí, belezura, hein? Arroz com champignon e brócolis e bacon, hein? Quem te viu, hein, Simon? Ah, mas hoje é pra curtir, né? Pode. E agora vamos para a parte boa. Bom, amigos, e é isso. É, vocês me acompanhou aí em um dia dando um passeio aqui numa trilha, dando uma sondada numa área aqui para futuras atividades. A área é muito bacana, vimos que fauna tem. Falta eu vir ainda à noite ver como é que essa floresta aqui se comporta na escuridão. E quando eu vier, com certeza vai sair vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí dessa atividade. Se você gostou, dá o like, inscreva-se no canal se não é inscrito e ative notificações para que vocês possam receber quando sair vídeos novos. Seja sempre forte e corajoso. Uma ótima semana. Até o próximo vídeo. Valeu!